pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, depende da hora que estejam a ver. Bem, vamos dar aqui mais aqui no início aqui à pesca. A ver se hoje aparece aqui alguma coisa engraçada. Já há muito tempo que não vim aqui para este sítio. Uma coisa certa, se eu deixar de vir, logo lixo, ali com fratura. Aqui no pesqueiro. Isso é normal. O pessoal que vai à pesca, mas não leva ao lixo. Gosta de pescar, lixo, levar ao lixo está quieto. Hoje também vou pescar aqui com um anzol pequeno. Vou ver se apanho aqui uns alforrazitos. Que é a minha pesca de hoje. Vamos lá fazer o primeiro lançamento. Bem, se andar alguma coisa, é aqui, é logo no primeiro lançamento. Bem, é só lixo. Olha. Já vem o primeiro peixinho do dia. É pequenina, mas é de boa vontade. Já vi que hoje vamos ter aqui atividade. Muito lixo. Tem mais outra?
Olha, já estão a crescer. Já estão a ficar maiores. E este vem pelo olho. Não, pelo olho não vem. Olha, ai, ai, ai. Estava a filmar. Deixa estar. Bem, este também não fugiu para lado nenhum. Quer ajuda? Espera aí. Espera aí que o peixe não foge. Ele corre. Deu por baixo. Não custou nada. Ou não? Olá. Vejam belos suquinhos. Até deixei o meu peixinho aqui e tudo, veja lá. Deixa-me ir embora seu. Não. Está lá. Já não está mal. Talvez fosse muitos com o peixe agarrado que cagavam para a cena. Eu estava lento, já vinha aí o Vitor a puxar os aqui. Não me morro. Ah, mas se fosse uma dourada. Mas se fosse uma dourada e estivesse ali presa. Primeiro tirá-la para fora. Diga? Primeiro tirá-la para fora. Não, primeiro tinha. Eu primeiro tinha tirado a dourada, depois estava no chão. Oh não. Já não vai ser só batatas a murro hoje. Já não. Já não está mal. Ou não? Já não está mal. Aqui um bocado, ainda leva aqui uma. Olha lá!
Muita calma esta hora. Lança outra vez, que ele vai. É nesta direção aqui. Oh, aqui. Para onde vai? Oh, que caraças! Acontece? Devia ter tido um carreto, o carreto um bocado mais aberto quando ele puxou. Coitadinho também. Prato dia. É muita lixa aqui.